Oi, eu sou Matheus Ribeiro e este é o nosso App Vida News. Seja bem-vindo. Hoje a gente fala sobre amamentação. Estamos no mês de maio, que ressalta o valor da doação de leite materno. Você sabe a importância que ele tem na vida da criança e da mãe? Fique aí porque nós vamos te explicar tudo. E ó, já manda esse vídeo para as mamães que você conhece. No mês destinado à doação de leite humano, queremos deixar aqui o recado de quão importante ele é na vida dos filhos e das mães. Para isso, o Dr. Maurício Cavalcante vai nos contar diversos benefícios do leite materno. Veja só. O leite materno é de fundamental importância para a alimentação do recém-nascido. Ele reduz os índices de mortalidade infantil, reduz os índices de infecção intestinal no recém-nascido, reduz os processos alérgicos relacionados à alimentação. As mães também têm vantagens com a amamentação. A mãe perde peso mais rápido, reduz edema pós-parto, tem menores índices de osteoporose por conta da osteocina produzida na amamentação, reduz índices de câncer de mama. Dr. Maurício, muito obrigado pelas suas informações. Então, se você é mamãe e produz muito leite, busque os bancos de leite e faça a sua doação. Isso é importantíssimo para aquelas crianças que não têm a oportunidade de serem amamentadas. Antes de encerrar, eu reforço as medidas de combate à Covid-19. Quando sair de casa, mantenha a distância de um metro e meio das pessoas. Não esqueça sua máscara de proteção nem o álcool em gel para limpar as mãos. Se você precisar de atendimento médico numa unidade de saúde, só leve acompanhante se for realmente necessário. Até amanhã com mais uma edição do App Vida News. Tchau, tchau.